os maiores são recebidos na garagem? Sejam então muito bem-vindos a esta casa. Na qualidade de chefe de segurança, tenho todo o gosto em... Os maiores não estão interessados na conversa de você. Obrigado, Sr. Lobo, mas estamos com pressa. Vamos. Não, não, mesmo que viéssemos com tempo, não estávamos interessados na conversa de você. Eu sou a Andréia Bastos. Os maiores têm algum interesse na conversa de você? E eu vou ser a vossa assistente executiva. Alto! Assistente executiva não faz sentido. Vai ser assessora administrativa. Assessora administrativa. É melhor. Não se fala mais disso. Assessora administrativa passa a ser a Andréia, deste momento. Ah! Auxiliar operacional. Auxiliar operacional. Não vejo qualquer inconveniente. Auxiliar operacional será. Vamos, vamos. Já agora, adjunta estratégica. Adjunta estratégica. Adjunta estratégica parece-me ótimo. Vamos, vamos. Alto! É assistente executiva. Fica assistente executiva. Até agora chegamos, já estamos a dar excelentes contributos. É impressionante. Há uma champanha para receber os maiores, não é nada? Aqui há, Luísa, por favor. Olha, olha. Ei. Isto é espumoso. Isto é o que se dá às pessoas para fingir que é champanha. A coisa que eu não suporto é isto. Isto é fome no mundo. Estava a brincar. Fome no mundo eu até suporto mais ou menos. Agora isto, pá, é inadmissível. No século XXI, espumoso deste. Bem, eu ainda não me apresentei, eu sou o Jaime, diretor executivo. Jaime? Sim. Jaime. Não dá. Fica-me Jaime. Já lhe tinham dito? Desde a primária, não. Pois é. Temos um problema. Então, Bob. Este funcionário chama-se Mijei. Jaime. É igual. Você vai passar a ser... Fernando. Porque a gente quer trabalhar e é uma distração permanente haver uma pessoa chamada Mijei. Como calcula. Bom. Diga, Fernando. Bom. Diga, Fernando. Eu tenho uma coisa muito especial para vos mostrar. Tá. Posso? Seja bem-vindo, estimado colega. Lembra-se de mim? Ah, não. Eu queria agradecer. Este prémio revela, primeiro, o que os chineses já conseguem fazer por 1,5€. É incrível, é incrível. Acende, impressionante. E o prémio significa ainda que, apesar de termos acabado de chegar, vocês já compreenderam a nossa importância nas vossas mini-vidas. E, portanto, em nome dos quatro, eu queria agradecer com um entusiasmo muito moderadozinho esta bugiganga de plástico em forma de piaça. Peço desculpa, mas obrigadíssimo. Eu acho que há aqui um pequeno mal-entendido. É que este prémio não é para vocês. Ah, não. Não é que vocês não merecessem um prémio, como é óbvio. Mas este prémio foi ganho pelo Mel. Ah. E vai ficar de forma, digamos, simbólica ao vosso cuidado. Ah. Um prémio ganho pela rede de fibra ótica mais inovadora da Europa. Uma rede 100% fibra ótica que está presente em mais de 1 milhão de casas. Não, é justo. Era mais justo se fosse para nós, mas enfim, com este prémio podemos dizer que temos a melhor rede de fibra ótica da Europa. Temos das melhores funcionalidades, temos a melhor interatividade da Europa. Temos a melhor velocidade garantida da internet. Com mais de 4 milhões de músicas, temos a melhor música da Europa. Temos as melhores pastas arquivadoras da Europa. E temos o melhor senhor verrugoso da Europa. E temos o melhor da Europa. E é por isso, e muito mais, que vamos fazer
o melhor anúncio da Europa. Mais de 4 milhões de músicas, tudo no Music Box. Audiofilia musical. É verdade, mas o anúncio, doutor. Isto tem excelentes músicas. Tem excelentes músicas. Mas atenção, também tem daqueles temas de que o Fernando gosta. Porque isto cabe cá tudo. Más vozes, más músicas, maus autores, cabe cá tudo. Para quê? Para agradar esses caixotinhos do lixo a que chama tímpanos. Certo. É lá. Bonitos sapatos. Sim, senhor. Gosto, doutor? Gosto e muito. Por acaso foi a minha mulher que nos deu. Olha, eu que faço coleção, a mim ninguém me dá nada. Então, mas quer dizer, eu posso falar com ela e ela diz-me onde os compro. Não, deixe estar. Não gosto de comprar em lojas, Fernando. Isso é o que as pessoas comuns fazem. Oh, Fernando, já agora, quanto é que calça? 40. Também eu. Que coincidência, já viu isto? Ai, é que são mesmo giros. Os sapatos. Se quiser, eu ofereço-os. A sério? Ah, é para o Fernando. Não é preciso. Deixa. Não? Lá. Estava só a querer ser simpático. Não, mas já que insiste. Vá, não me faça passar por mal educado. Oh, Fernando, só mais uma coisa. Não ande descalço no escritório, que isso dá mau aspecto. Seu feito é notável, Vilaça. Com esta fibra posso finalmente desfrutar da verdadeira velocidade no acesso à internet. Eu próprio não faria melhor. Eu faria muito melhor, mas em metade do tempo, vendado, com os pés algemados e metido num colete de forças. Mas não está nada mal, não, senhor? Muito obrigado, muito obrigado. Isto é o início de uma nova era. Sem dúvidas. Lembra-se quando ficávamos todos contentes com meia dúzia de megabytes? Megabyte? O que é um megabyte? Exatamente. Ao pé disto, o que é um megabyte? Não, agora a sério. O que é um megabyte? Doutor Ricardo, seu café? Já pedi há quase um minuto, agora não me apetece. Doutor Ricardo sempre foi mesmo fã de futebol, não é? Sempre. Mas agora é muito mais fácil. O meu tem tudo. Tem canais interativos, dá para ver os golos, anda para a frente, anda para trás, põe em pausa, grava, grava em série, tem a tabela classificativa, tem os melhores marcadores, tem widgets. A única coisa que isto não faz é ensinar às senhoras a lei do fora de jogo. Eu sei a lei do fora de jogo. Deve saber, deve. Sei. Sabe a lei do fora de jogo? Sei. Se calhar está a dizer que sabe, só porque tem vergonha de dizer que não sabe. Não faz mal. Não, sei mesmo, por acaso é sério. Então como é que é? Portanto, a bola parte, é que eu nunca percebi. A bola parte e depois o jogador, como é que... Eu nunca... Vrúdio da mulher! Dominika, zrozum, że potem, co się stało, chcę być sama. Nie jestem w nastroju, żeby występować na jakimś bankiecie. I nie obchodzi mnie, co Stefan obiecał gościom. Nie odrzucaj tej miłości! Shhh! Kocham cię! Nikt. To w telewizji. Poczekaj chwilę. Posso? Diga-me lá se essa não é a melhor imagem, hein? Com melhor definição. Isto é hiperdefinição, Fernando. E tem canais em HD, mais de 2.500 filmes, sinopses, informações sobre os elencos, etc, etc. E que filme é este, doutor? É
Este em especial é um épico de 29 minutos de um jovem cineasta polaco sobre um homem que esteve embarcado 6 meses já. E agora está a chegar a casa e vai encontrar a mulher na cama com o seu melhor amigo. Olha, este plano genial, é agora, olha. Desgraçado do homem. Oh, doutor, ele não parece muito zangado, pois não? Não. Isto não é um drama romântico, doutor? Não. Bem, eu vou andando, doutor. Depois conta-me o final do filme, sim? No fim, o 3º Regimento da Polícia Montada e o grupo destes cheerleaders ficam juntos para sempre. Não é um drama, mas é romântico. Ora bem, meus senhores, nós agendámos esta reunião porque é urgente definirmos o conceito do anúncio na medida não, em... Não. Maior assim não se consegue concentrar. Está tudo mal sentado. Vamos experimentar. O gordo troca com a velha. Já. Adam, troca lugar com a Luísa, por favor. Melhor. Eu não sei quanta está demasiado perto do coisinho. Guilherme, afaste-se da Andreia. Para mim o gordo ficava em pé. Adam, levante-se. Epá, mas assim o gordo fica mesmo a olhar para mim. Adam, volte-se para a parede, por favor. O careca não pode estar à cabeceira. Quem é o careca? O Fernando. Quem é o Fernando? É o Jaime. Onde é que tu vais? Senta-te. Lá despachar isto. Vocês também começam a enganhar e depois uma pessoa não... Bem, podemos começar? O maior tem fome. Vamos almoçar. Comeram bem? Ah, não vou revelar. São coisas da minha vida digestiva privada. Fica só esta pista. Bem, o objetivo é fazermos um grande anúncio. O melhor anúncio de sempre. E para isso contamos com a vossa genialidade criativa. Por amor de Deus, não é genialidade criativa. É criatividade genial. Mas tudo bem. Bom, tem que ser um anúncio que evidencie todas as grandes qualidades do Mel. Já sei! Um anúncio tecnológico. Uhum. Tem de se falar do widgets. Uhum. Um anúncio que conta uma história em que o Mel melhora a vida das pessoas. Um anúncio que é uma paródia aos outros anúncios. Ui! A paródia é um instrumento extraordinariamente interessante. Uma coisa chamada O Mel Salvou o Dia. Começa assim. O Alfredo, coitadinho, é não! E nós uma vez estávamos no campo e veio o milhafre e levou o Alfredo para as montanhas. Eu, na minha ideia, o milhafre pensou que o Alfredo que era um coelho. E levou-o. E depois obrigou-o nas montanhas a fazer, pronto, a limpezas no ninho e biscates, em geral, lá. Um dia, o milhafre aparece-me aqui, com o Alfredo na boca, a fazer pirraça. Que ninguém diz, olha, olha, roubei-te o coelho. Eu estava lá dentro da televisão, saio com o comando do meu na mão, bumba! Acertei-lhe mesmo na cabeça e o milhafre deixou cair o Alfredo. O Alfredo vinha cheio de carraças, mas eu sulfatei todo com um remédio para as baratas, ficou fino, só não fala, nem vê de um olho. Mas, tirando isso, está bom. E por isso foi o Mel que salvou o dia. Obrigados ao Mel. O Mel tem canais interativos,
Lá para gravar, lá para pôr em pausa, avançar para a frente, recuar para trás, gravar em série, tenho midgets. Mas eu agora não lhe consigo mexer, porque o milhafre levou-me o comando. Deixa eu cair o Alfredo, bumba, leva-me o comando. E o Alfredo, coitadinho, queria ver o canal do peso pesado, que ele gosta muito de ver os gordinhos a correr, mas não dá, porque eu fiquei com a televisão presa no canal do National Geographic. Está a dar um documentário sobre milhafres. Estou farto de milhafres. Este é mítico! Está engraçado. Talvez haja demasiada insistência em milhares. Digo eu. Não sei se este anúncio daria suficiente destaque à qualidade da imagem do mel, e isso é importante. É isso. O anúncio tem de ser feito em alta definição e referir o HD do mel. Vamos lá pela ironia. Ui, nós manejamos tão bem essa menina. Pode-se chamar... O mel deu-me cabo da vida. Ora bem, eu, a mim, o mel deu-me cabo da vida. Eu peço muita desculpa, mas as coisas são como são e são para serem ditas. O mel deu-me cabo da vida e foi por causa da alta definição. Porque isto é tudo muito bonito, mas as pessoas não sabem que a imagem de alta definição é altamente, portanto, definida. É disto que se está a falar, isto é um escândalo e as pessoas não sabem. De maneiras que o que aconteceu foi, eu estava a ver um filme e de repente explodem dois veículos, pumba! E aquilo parece mesmo real. E depois um helicóptero que vinha por cima dos veículos a disparar tiros, arrebenta também. Era um bom filme. Eu sempre gostei muito do Bergman. Só que arrebenta tudo e por causa da alta definição, a sensação que eu tenho é que os estilhaços vêm mesmo para cima de mim. Eu atiro-me para trás do sofá e espatifo-me todo em cima da cristaleira. Estive 2 semanas a remover cacos do organismo. Ainda esta manhã tirei um gargalo de brandinela que se me incrustou numa das nalgas. Portanto, a minha experiência pessoal que eu tenho de alta definição do mel é que aquilo aleija a pessoa, em particular, as nalgas. E o senhor? Bom, eu tenho um serviço de televisão com definição normal, vejo um bocado e às vezes até adormeço, portanto não corro qualquer espécie de perigo, assim como o meu... Interrompê-lo, senhor que possui um serviço de televisão completamente convencional e chato e pobre e pouco excitante. Está a ver o mesmo que eu ali fora na janela? É uma cegonha que leva um bebê no bico. Tão fofo. Afinal, sempre são as cegonhas que trazem os bebés. Não é uma cegonha. É um milhafre. Ah. E não é um bebê. É um anão. Ah. Tão fofo. Afinal, sempre são os milhafres que trazem os anões. Genial! Épico! Este já é mítico. A subtileza do callback, meu Deus. Que divertida referência ao que já tinha sido feito anteriormente, remetendo o espectador para uma situação que lhe é bem familiar. Está giro, está muito engraçado. Mas seria um anúncio eficaz para transmitir a ideia de que o mel tem a melhor fibra óptica da Europa? Não sei, isso também é importante, não é? É isso, falta música. Falta música, assim, uma música alegre, do tipo daquelas músicas da festa da cerveja alemã. Uma coisa do género, imaginem. Um gordo alemão que está a falar. Ich bin Deutsch! Bemerken Sie, dass ich das typisch Kleid des Baviera trage. Mein Name ist Fritz. Bemerken Sie noch, dass ich ein Wuschel. Ich bin wirklich äußerst deutsch. Es gibt Schiffes darüber. Und jedoch habe ich ein Haus in Portugal. Und gerade instand zu sein, an das Meer zu genießen, der das beste Netz des Erdes Europas hat. Ich lebe in Dortmund, aber in der Nacht macht es Mittagessen, wenn ich ein kleines bisschen des Verhessens hilft, fand ich in das Flugzeug und komme zu mein Heißhaus mit schönen Fogetero, um den Meer zu beobachten. Ich muss vernetzen, in was das Netz der Fasser Europas beobachten will. Ich genieße den Meer, das nicht so gar groß läuft. Ich scheint sehr angehängt nackt. Und dann passiere
wenn Herr mir der Schlaf gibt, tragen Sie, fügen Sie das Flügel für Dortmund, dann sind Sie weg und mein Bett am Sügen. Mehr hieß aus dem Güschenlet, das Image ist so klar, das Innenset ist zu verliegen, spiedes Handflaschen in einer meiner germanischen Unterweckendonstadt. Genial! Épico! Esse é mítico! E mais uma vez, um sempre surpreendente callback! Pois foi. Não sei, será que o espectador vai perceber assim de forma clara, com este anúncio, todas as potencialidades da interatividade do Mel? Então, e se o anúncio fosse um divertido debate? Não sei se será bom isto. Um anúncio que é um debate? Não. Um divertido debate. Preste mais atenção. Uma coisa onde a interatividade fosse essencial. Por exemplo, estão quatro... Bom, eu gostaria de principiar este debate, este divertido debate, fazendo um apelo ao povo português no sentido de que compre o mel. Que disparate! Comprar o mel? O mel deve ser adquirido, Soutor. O mel é um produto que tem categoria suficiente para ser adquirido. E como tal, eu acho ridículo o Soutor vir para esta tribuna propor que se compre. Oh, Soutor, por amor de Deus, eu tenho que intervir, Soutor. Não, isso é falso. Deixa-me falar, Soutor. Vamos falar a verdade ao povo português. Só com rigor e verdade é que podemos avançar. Isso de comprar e adquirir o mel são fantasias. O mel é para ser subscrito. Deixe-se compras e aquisições, Soutor. Seja homenzinho e subscreva o mel. Nossa, Soutor, isso são atuados, Soutor. Eu se calhar recentrava o debate alertando os Soutores para um aspecto. Não sei se acho bem. Tínhamos combinado que não se ia alertar para aspectos. Era a combinação. Posso ao menos referir um fator? Referir um fator pode. Alertar para aspectos é que me parece abusivo. Então, nesse caso, eu introduziria no debate a excelente oferta de futebol do Mel Interativo, toda ela repleta de informações sobre resultados e calendário da Liga, tabela classificativa, melhores marcadores, notícias, vídeos e plantéis. Tudo isto disponível para quem adere ao Mel. Adere? Soutor, assim não há plataforma de entendimento. Soutor, o Mel é para compra o Mel e o resto são cantigas. Soutor, é adquirido. Soutor, tenha paciência. O cliente chega e adere. Se acha que os clientes devem comprar o Mel, prima a tecla vermelha do comando. Se considera que devem adquirir, prima a tecla verde. Se prefere que o serviço seja subscrito, prima a tecla amarela. Se deseja que o cliente adira, prima a tecla azul. E a opção mais votada é subscrever. Como é evidente, Soutor, aderir é uma maniquice. Pois eu vou continuar a comprar. Pois, isso é falta de humildade democrática por banda do Soutor, Soutor. Não gostava nada de subscrever. Soutor, adquira. Não engano o povo português, Soutor. Adquira, Soutor. Isso é mentira e é também uma inverdade. Soutor. As duas coisas, Soutor. Soutor, adquira. Por amor de Deus. Genial! Épico! Isto já é mítico! Os maiores começam a ficar enfadados com você. Qual? Ah, aquela! Tantas ideias geniais, Andreia. Tantas, que até tenho a cabeça a andar à roda. Não achou que o comportamento deles na reunião para com a equipa foi um pouquinho desajustado? Desajustado? Não. Porque é que está a dizer isso, Andreia? Antes, pelo contrário, eu acho que eles têm imenso potencial. O doutor já me diz. Claro que digo. Disse-lhes também que convinha gravarmos o anúncio amanhã? Esqueci. A Andreia que podia dar-lhes uma palavrinha, sabe? É que eu para eles ainda sou assim o chefe. E se agora
for lá, ia ser muita pressão e eles começam um bocadinho inseguros, não é? Se calhar André indo lá com o seu jeitinho feminino e... Ok, não se preocupe, vou. E é por isso que eu considero que este anúncio televisivo devia dar na televisão. Não. Está decidido. Oh, ainda bem que aqui está. Em relação ao anúncio, nós não andamos a mandrear. Isto da genialidade é compatível com o profissionalismo. Muito bem. Então e quando é que o anúncio estará pronto? Ora, isto são 4:30 às 6. Nessa altura a gente chama para mostrar ao mundo o melhor anúncio de sempre. Ok, assim ainda gravamos amanhã. Não. Às 6 entregamos-lhe o anúncio já feito. Amanhã de qualquer maneira não podia, que já tenho coisas combinadas. Muito bem. Às 6 horas. Não, doutor, não há anões, nem há milhares. Mas quem é que disse uma coisa dessas? Não, eles estavam a brincar, doutor, eles são humoristas, não é claro. Já viu o reclamo, senhor engenheiro? Não, menina Luísa, não ouvi absolutamente nada. Mas também aqui para nós, a publicidade não é propriamente uma ciência. Sim, também não vai haver nenhum alemão. Não, garanto. Esteja descansado. Eu ponho as minhas mãos no fogo por eles, sim. Eu sei, doutor. É a minha cabeça, sim. No cepo, sim. Os arcos não. Bom, conforme prometido, fizemos então o melhor anúncio da Europa. Talvez seja importante prevenir que o anúncio é de tal forma soberbo que depois de o verem, muitas de vós terão uma vontade irreprimível de fazer amor connosco. É perfeitamente normal, não se preocupem. Vamos então visionar o melhor anúncio da Europa. Talvez não estejam ainda preparados para ver o melhor anúncio da Europa. Quem não se sente preparado para ver o melhor anúncio da Europa, não olhe diretamente para o melhor anúncio da Europa. Veja o melhor anúncio da Europa com o auxílio de um espelho, por exemplo, ou através de uma radiografia. Vamos então, sem mais demoras, ver e visionar o melhor anúncio de todos os tempos. Sem mais demoras, ver e visionar o melhor anúncio de todos os tempos. Compre o mel. É muito jeitoso. Obrigado e bom dia. E corta! Está feito. Cuidado, não tropeces no coiso. O que é que acharam? Thank you.
falecer no local de trabalho. Isto realmente é uma falta de profissionalismo. E sem nos dizer o que é que achou do anúncio. Devíamos ter chamado logo o INEM. Para quê? Eles não viram o anúncio. Se é para falecer, faleça fora do horário de expediente. Isto é um péssimo exemplo para os funcionários. Olha, esta também já está com um ar mortiço. Falecer no local de trabalho? Enfim, as atitudes ficam com quem as pratica. Há pessoas e pessoinhas. E são alergias? Pois, esta altura do ano é tramada. E é precisamente agora que as pessoas andam mais fragilizadas que ele decide falecer. Isto não fica assim. Vamos já resolver o assunto. Este menino não se fica aí. Ora bem, passe-nos ao Fernando, se faz favor. I have a gentleman coming forward. Está aqui um senhor que vos quer falar. Acho bem que isto foi uma grande desfeita. I don't feel a great deal of love from him. Não está a sentir muito amor. É natural, a gente não gosta muito dele. Diga-lhe para voltar imediatamente que isto é uma falta de respeito muito grande. He's saying that he's finally at peace and that he wouldn't think to come and work back here. Ele diz que está finalmente em paz e que não lhe passa pela cabeça voltar a trabalhar aqui. Não é para trabalhar, é que o carro dele está a trancar o meu. Já agora pergunto-lhe o que é que ele achou do anúncio que ele nunca chegou a dizer. I feel as if he's trying to give them all a hug. Ele quer dar-vos a todos um abraço. No, he's trying to get them in an arm lock. Não, afinal é um mata-leão. Um abraço por trás, no pescoço, e é para aleijar. Pois, diga-lhe que se ele não voltar, mais vale não voltar. Porque se ele não volta e depois nos aparece aqui, vamos ter problemas. I feel I'd like to leave them all with his disgust. Ele quer deixar-vos a todos com todo o seu desprezo. Ok, pessoal, está resolvido. Podem ir para casa descansados, que ele já ouviu das boas. Amanhã já está aí com o rabinho entre as pernas. Os maiores mandaram-no ressuscitar. A atenção de mais alguém que esteja a pensar falecer, hum? Mas eles não sabem que o Jaime afinal só desmaiou. Vem aí, ou vem aí! Dr. Jaime, Dr. Jaime, é sempre muito agradável tê-lo de volta. Obrigado, Vanessa. Isto foi apenas uma pequena crise. Ah, sim. Eu tive muita sorte. Falta explicar aquele anúncio ao chefe. Não, o anúncio já está... Dr. Jaime? Dr. Jaime, tenho aqui o chefe ao telefone para si. Obrigado, Eu atendo no meu gabinete. Estou. Sou doutor. Pois calculei que estivesse a ligar por causa do anúncio. É lamentável. Diga. Ah, é genial? Claro que é genial. Qual foi a parte que achou genial, doutor? Só para ver se é a mesma que eu achei. Tudo. Confere. Eu também achei tudo ótimo. Claro, Sr. Doutor. Sim, o minimalismo, sim. Neste mundo publicitário sobrecarregado de imagens e palavras supérfluas. Exatamente, Sr. Doutor. São os maiores, são. Diga. Eles concebam agora uma promoção, é? Genial também, claro. Anda toda a gente a repetir o bordão. Qual? O compromel? Não tropeces no coiso. Claro, doutor. Não se preocupe, doutor. Com certeza, doutor. Com licença. E parece que o bom tempo voltou para ficar. É caso para dizer, não tropecem no coiso. A emissão de volta para o estúdio. Mas o Vanderlei falhou aquela oportunidade, mesmo ao cair do pano. Se calhar tropeçou no coiso. Cuidado, Mati! Não tropeces no coiso! Obrigado, Mackie! Então, Fernando... Então?
está melhor? Nós estávamos preocupadíssimos. Fernando, não se brinca com a saúde. Eu próprio não me tenho estado a sentir bem. Eu estou-me a sentir mal, neste preciso de mim. Ah! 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 Ricardo, não devias fazer. Também boa. Eu não me identifico com este tipo de situação, acho que... Já repetitivo, mas ainda isso muito bom. Isso é uma parvoíce, pá. O Fernando assustou-se a sério. Muito obrigado. Bom. Inesperado, inesperado. Que engraçado. Fernando, quem me dera ter visto a sua cara quando a bruxa lhe passou o telefone. Qual bruxa? Como é que aquilo funciona lá em cima? Ouve-se no altifalante. Fernando, chamada, clarinho de som. Fala com a bruxa. Viu o Michael Jackson? Pois, Fernando, lá em cima também está a mãe do Bambi. Aqueles mãe... Bom, o chefe adorou o anúncio. Adorou? Só? Entretanto, há outro projeto para vocês. Tem que criar uma promoção irresistível para quem adere ao mel. Olha, isso é fácil. Quem comprar o mel, pode usufruir do mel. Nós já fazemos isso. Ah, já? Ah, isto é oferecer à maluca? Então espera aí. Na compra do mel, ganhe um fim de semana para dois na Ramada. Ui! Onde é que fica a Ramada? É só uma das freguesias mais lindas de Odivelas. Pois, mas não é um lugar muito exótico. Então Mafra? Não. Bom Barral? Não. Então Chamusca? Não. Alcanena? Sem ser um fim de semana. Três dias em Sarnacho do Bom Jardim. Um outro tipo de oferta. Ah, na compra do mel oferecemos uma dose de escalopes de vitela com batatinha. Isso é absurdo. Pois é. Com arroz. Tem que ser uma promoção mais apelativa. Ah, então isso for... Na compra do mel, o cliente tem direito a que um funcionário do mel, qualquer, ou caso, pode ser o Fernando, lhe conte uma história de fadas. Isso é ridículo. Não é. Negativo. Proporciona momentos bem bonitos. Era uma vez... uma princesa. Muito linda. E depois veio um dragão. Já me posso ir embora? Não. Falta o príncipe. Fica para a próxima. Bom, nós temos que pensar melhor nisto e talvez seja melhor nós fazermos um focus group. É isso? Na compra do mel, oferecemos um focus group. Não. Um focus group é um conjunto de pessoas que fazem parte dos nossos consumidores com quem nós testamos as nossas ofertas. Assim, pela descrição, parece mesmo o tipo de pessoas que gostam de ouvir histórias sobre fadas. Bom, o Focus Group vai ter 15 pessoas e fazemos ali ao lado no escritório. Já agora estou a experimentar. Luísa, gosta de ouvir histórias sobre fadas? Tipo de histórias, doutora? Luísa, continua a trabalhar. Bem, o Focus Group é amanhã, mas entretanto podemos continuar a ter ideias. Eu não quero ser chato, mas nós começamos a ficar um pouco apertados em termos de tempo e nós temos mesmo que fazer a promoção. Claro, Fernando. Aliás... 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 O maior está a brincar com o comando. Isto é muito giro porque dá para pôr... Também tem. Sim. Bom, não mexam nisso agora. Sim, tipo de promoção é que estão a pensar fazer? Parem de mudar de canal. Pode ser? Por favor, concentrem-se. Nós temos pouco tempo e... O que é isto? Por favor, não joguem agora, sim. Parem com isso!
Vá lá, pessoal, profissionalismo. Tem razão, Fernando. Vamos lá concentrar. Com licença. Jaime? Ela! Estava a ter um pesadelo com aqueles palermas. Também odeio pesadelos com palermas. Que era o chão? O que é que vocês estão aqui a fazer? Como é que entraram? O que é que se passa? 4h21, a comunicar com você, a sua mulher abriu-nos a porta, nada de especial. E entrou aqui de madrugada. Teve que ser, Fernando. Tivemos uma ideia genial. Sério? Qual é a promoção? Qual promoção? Nós tivemos uma ideia épica para um jogo. Uma promoção que é um jogo? Não. Um jogo que é uma mistura de boxe com cabra cega. Um ringue. Dois lutadores de olhos vendados. Com guizos nas cuecas. Para toparem onde é que anda o adversário. E depois é pinhata humana. E como cada lutador tem a boca cheia de guloseimas, quando leva um banano, deita tudo para o chão, como na tradicional pinhata, para gáudio da criançada. Genial. A esta nova modalidade decidimos chamar basquetebol. Já existe uma modalidade chamada basquetebol. Já? Já. Há um cesto, um basquete, e tem que se enfiar lá para dentro de uma bola. Bola, daí o nome, basquetebol. Não apanhei. Bom, e a promoção? Não, tem que ter promoção, claro. Por exemplo, basquetebol, venha assistir a toda a brutalidade das artes marciais. Promoção do mel. Do mel? Então nós vinhamos interromper o merecido repouso do Fernando com coisas de trabalho. Isso até era falta de educação. Por amor de Deus. Não somos animais, não é? Eu não sei se vou conseguir voltar a dormir. Foi o que nos aconteceu. É a excitação do basquetebol. Bom, vamos andando. Bom, bem-vindos a este Focus Group. O objetivo é nós apresentarmos ideias e vocês gostarem muito. Bem, não é bem. Na verdade, nós gostaríamos de ouvir a opinião dos nossos consumidores para uma nova promoção do mel. A opinião dos consumidores? Mas quem são os consumidores para saber o que é que os consumidores querem? Não faz sentido nenhum. Que tal ouvirmos umas opiniões? Por favor. Bom, eu acho que realmente... Não, é uma ideia. Próximo. Bom... E por que não uma promoção? Já foi feito. Mais alguma? Posso? Não, isso é pouco imaginativo. Cá está. Tanta coisa, pois não há ideias. Então que tal de vermos algumas opiniões que recolhemos na rua? Eu acho uma estupidez, mas tudo bem. Vamos lá então. Na compra do mel, eu acho que vocês podiam oferecer algumas cenas. Sim, mas que cenas? Então, cenas que fixas. Cenas que fossem fixas e fixas. Sim, mas que cenas, exatamente? Ah, mas quê? Quais cenas, especificamente? As cenas concretas específicas que eu queria que... Quais cenas mesmo? Então, sei lá, por exemplo... vá lá, por exemplo, cenas que dessem acesso a outras cenas, por exemplo. Lembrei-me agora. Não. Não funciona. Esta promoção já foi feita. O que se podia fazer era... Quem fosse cliente da TMN... Se aderir ao mel, passa a dobrar os pontos da TMN e ainda ganha 30 euros em carregamentos no telemóvel. Tão giro! Não, isso é estúpido. Isso é genial! Quem for cliente da TMN e aderir ao mel, passa a ter pontos a dobrar a TMN e ainda ganha 30 euros de carregamentos no telemóvel. É isso mesmo. Ocorreu-nos agora, assim, do nada. Estou muito impressionado. Os meus parabéns. Só há um problema. Como é que o cliente sabe qual é o dobro dos pontos? Então, basta multiplicar por 2. Ou então somar ao número de pontos que tem o mesmo valor. É lá! E os clientes que não forem físicos nucleares, Fernando? Por exemplo, um cliente que ganhe 100 pontos.
Já são contas muito grandes. Fica com 200 pontos. Sim, mas e quando tiver 349 pontos? Fica com 698 pontos. Está bem, mas ó Fernando, então mas e um cliente que tenha, vamos supor, raiz quadrada de 7 pontos vezes pi pontos? Em princípio, ninguém tem a raiz quadrada de 7 pontos vezes pi pontos. Quem tem infinitos pontos não consegue dobrar, é injusto. Ninguém tem infinitos pontos. Sim, mas enfim, só lhe falta um ponto para ter infinitos pontos. É preciso pensar nestas coisas com a cabecinha. Doutor Jaime, o chefe está cá. Cá? Cá onde? Está no gabinete do Dr. Ricardo. Quer falar consigo e com eles. Diga-lhe que vamos já. Confesso-te um bocadinho nervoso. Não é motivo para isso. Por acaso até é. Fernando não é exatamente um modelo de competência. Você nem para falecer tem jeito. Tentem ser menos... Tentem ser mais... Não tentem nada. Anteriormente, no Fora da Box. Temos um problema. Então? Este funcionário chama-se Mijei. Jaime. É igual. Você vai passar a ser... Fernando. Bom. Diga, Fernando. O objetivo é fazermos um grande anúncio. Na medida... Não. O maior assim não se consegue concentrar. Está tudo mal sentado. Vamos experimentar. O gordo troca com a velha. Bumba! Acertei-lhe mesmo na cabeça. E o milhafre deixou-me cair o Alfredo. O Alfredo vinha cheio de carraças, mas eu sou o fatinho todo com um remédio para as baratas. Ficou fino. Só não fala. Oh, Fernando, só mais uma coisa. Não ande descalço no escritório, que isso dá mau aspecto. Compre o mel. É muito jeitoso. Obrigado e bom dia. O chefe adorou o anúncio. Adorou? Só? Parem com isso! Vá lá, pessoal, profissionalismo. Ah, bem, mas ó Fernando, então mas e um cliente que tenha, vamos supor, raiz quadrada de 7 pontos vezes pi pontos? Obrigado, Maqui. Não tentei nada.
Doutor Zé Diogo, posso fazer-lhe uma pergunta? Pede lá, Fernando, que eu daqui não o escuto bem. Ora, diga. Doutor Zé Diogo, o que é isso das motas? Isto trata-se, por um lado, de inovação e liderança. Por outro, de style. Estivemos a pensar e achamos que nós os quatro, na qualidade de líderes desta equipa, devíamos transmitir uma imagem de liderança mais forte. E a imagem que as pessoas têm de um líder é o homem a cavalo. Ora, qual é o cavalo dos dias de hoje, Fernando? Eu acho que continua a ser o cavalo, doutor. Não. É a moto. Portanto, a partir de hoje, apresentar-nos-emos sempre em cima de uma imponente moto. Até porque seria estúpido trazer um cavalo para dentro do escritório, não é? Sim. Já uma moto. E mais, para completar a nossa imagem de liderança, temos também tabaco de mascar. Portanto, liderança e classe. Está a trabalhar bem. Estou a tentar, mas há um bocadinho de barulho. Ora, este funcionário exatamente o que é que faz? Então, eu sou o responsável pelo processamento e análise de dados relativos às funcionalidades... Doutores? Doutores? O doutor Jaime está à vossa espera. Ah, que pena. Depois tem de acabar de nos contar essa história. Sim, sim, eu quero saber como é que isso acaba, das funcionalidades dos dados. Bem, estão certamente recordados do que o chefe disse na reunião? Claro. Rapazes, vocês são mesmo os maiores. São soberbos. Vocês são os verdadeiros funcionários. Ao pé de vocês, aqui o Fernando é matéria excrementícia. Matéria excrementícia. Não, o chefe não disse nada disso. O chefe disse foi... Maiores, Fernando. Sócios, quem tem mel... Não quero outra coisa. Quem não tem mel é porque nunca experimentou. Com este produto, o nosso projeto é chegar a 1 milhão de clientes mais um. Quem é este mais um? Tanto faz. Por mim, até pode ser um chinês. O que me interessa é termos 1 milhão. Este é o projeto. Isso é fácil. Quando souber disto do chinês, vai vir imensos clientes. Virão. Diga? É virão que se diz. E não vai vir. Fale como deve ser, rapaz. Não, essa é outra, porque as pessoas desfrutam ainda mais do mel a seguir às férias de virão. Verão. Verão. Mau. Acabou de dizer que é virão. Portanto, é a partir daqui que temos que começar a trabalhar. Alguém tem um caderno para apontarmos ideias? Eu vou buscar. Na minha moto! Já! Impressionante o tempo que se poupa com isto das motos. Ora bem, a ideia é esta. Quem não tem mel e experimenta o mel não quer outra coisa. É isto que temos que comunicar. É melhor não.
Foi exatamente isso que deu cabo da vida do meu primo. Um dia ele levou lá uns amigos. Bom, são 9 da noite, por isso... Podes ter deitar que a gente fica só mais um bocadinho e depois vai-se embora. Mas isso foi o que vocês disseram na quarta-feira, da semana passada. Nós não podemos ir para casa. Porquê? Porque não temos mel. Então ponham. Sim, mas quem é que vai estar lá em nossa casa para abrir a porta ao técnico do mel que lá for? Vocês. Não dá. E o que é que nós fazemos até o técnico chegar? Isso implica estarmos 5 minutos numa casa sem mel. Além de que já temos coisas gravadas aqui. Muda tudo de casa. Mas esta é a minha casa. Ai, a minha casa. Ai, a propriedade do menino. Não se toca a minha casa. Ai, ai, a escritura diz que sou eu o dono. Então e se eu for às vossas casas instalar o mel? Vocês voltam para lá? Sim, está bem. Mas só se o táxi que nos levar da casa tiver mel. Tudo bem. Vamos esperar que isso que aconteceu ao seu primo não seja assim tão frequente. Não sei. É que eu tenho muitos primos. Se calhar interrompíamos para almoço. Meninas, estão aqui duas motos, por isso isto já consubstancia uma concentração motar. Porquê é que ainda não há ninguém em topless? Exatamente. Porquê? Porquê? Bom dia, Luísa. Porquê? Oito, sete, seis, 5. Vamos então. 4, 3, 2, 1, 0. Bravo! Magnífico! Excelente! O que é que se passa? Aqui o maior acaba de contar para trás desde infinitos. Foi das tardes mais bem passadas que já vivemos aqui no escritório. Bem, há pouco recordámos o que o chefe nos disse. Pois recordámos. Este rapaz, para mim, é matéria excrementícia. Não. O que ele referiu sobre a rede de fibra do mel. É preciso comunicar que é a melhor da Europa e a maior de Portugal. Só se fizéssemos um documentário sobre a vida do meu primo. Outra vez? Este é outro primo, que mora em Casais da Xana. Casais da Xana é uma localidade recôndita onde ainda não chegou a eletricidade. Ora bem, nós... Mais baixo? Ora bem, nós... E em Casais da Xana só temos duas coisas, que é água e mel. E o meu marido nem sequer usa muito a água. Não ligo, mas pronto, temos o mel, a gente não tem a rede elétrica. Pronto, nós não justifica ter televisão. Temos só a box e imaginamos que estamos a ver os canais. Do mel! E ou a alugar os filmes. Do mel! E pronto, imaginamos. Mas temos problemas. E os problemas todas as famílias têm. Porque, por exemplo, às vezes estou na sala a imaginar que estou a ver a bola. Chega a patroa e imagina que está a ver a novela. E eu mostrei, bem, imagina para o quarto que tens lá outra box. Do meu! Mas no outro dia apanhei o pai a imaginar que estava a ver a Playboy TV. Está calado! Imaginei uma vez por engano. Vá lá! Imaginei duas ou sete vezes por engano. Quando estava à procura da CNN, que eu gosto muito de ver o Anderson Cooper. O problema é que por causa daquele Palerma estivemos 2 dias sem poder imaginar, porque ele perdeu o comando do mel. Mas pronto, a gente diverte-se muito, porque diverte-se muito, pronto, a imaginar. Imagina se tivéssemos mesmo o serviço, porque há quem diga que ainda é melhor do que estar só a imaginar que se tem o serviço. Este serviço do... Mel! Este serviço de quê? Mel! Quem é o comando? É mel! Mel! Mel!
mais um caso da vida impressionante. Bem, mas de que forma é que comunicamos a qualidade do produto e a dimensão da cobertura ao país? Só se for comunicando a qualidade do produto e a dimensão da cobertura ao país. Mas como? Indo ao país... Onde está o Dr. Zé Diogo? Sim, doutores. Podem vir aqui ao laboratório um instante, por favor. Isto é mais uma prova da qualidade e dimensão da nossa rede de fibra. Puto, o medo é uma cena que a mim não me assiste. Fibra ótica não tivesse chegado aqui, ia lavrar com os cães até Santarém. Assim eu funcionei na fibra e descobri que já posso ser mel. Descubra você também. Mas sem afocinhar numa valeta. Puto, o medo é uma cena que não assiste. Mas o mel é uma cena que eu assisto. E mais malta devia fazer o mesmo. Vilaça, este vídeo é um exemplo e uma inspiração. Que todos nós sejamos também capazes de afocinhar em valetas em busca dessa trufa da tecnologia que é a rede de fibra óptica do mel que chega cada vez mais a todo o país. Sigamos! Sigamos o exemplo deste jovem javali da cibernética. Afocinhemos como este porcalhão da fibra, este badalhoco da... Afocinhei nesta valeta e descobri que Braga também já tem fibra. Em Faro não se vê outra coisa. O Seixal está cheio dela. Aqui na Covilhã também. Para tudo, os maiores têm uma ideia para comunicar. Os maiores vão pegar nas suas potentes motos e, embora isto seja um bocadinho extravagante, vão pilotá-las fora de casa, mesmo na rua. Para quê? Para ir ver no terreno como é que são as coisas. Qual é a vantagem disto em termos de marketing? Fernando? Não faço ideia nenhuma. Eu sempre soube que você não percebia nada de marketing, Fernando. E a verdade é como o azeite. É uma forma extremamente saudável de temperar saladas. Já tinha ouvido esta expressão?